Olá. Hoje não tem nenhum fique, não recebi nenhuma mensagem. Glória a Deus. Amém. Estava feia, né? Passado, que ela foi eliminada mesmo, viu? Chega até um plot, tipo assim, oh, não foi não. Não vou nem falar, né? Nada, vou ficar quieto. É, o que você fala, você realiza. Fica quieto mesmo. Não, menina, que eu comentaram uma desgraça no vídeo. Você não viu, não? Não vou não falar, né? Pra você não ficar sabendo também. Não, tô comentando spoiler de novo. Não acredito nisso, não. Comentaram. Seus vagabundos, eu vou banir do canal, hein? Quem comentar spoiler. Foi. E eu respondi ainda. Mas eu acho que a pessoa não entendeu na ironia. Eu agradeci, eu falei, nossa, obrigado por esse spoiler. Eu amo. Mas eu imagino que a pessoa deve ter entendido que eu adorei mesmo. Bicha, mas se for, se acontecer, eu vou atrás, viu? Lembra do nome? Hã? Lembra do nome? Não, mas não, eu procuro. Eu sei qual foi o vídeo. Eita. Não, filho, tá louca? Loucura da peste. Seis drag queen. Menina, que dentão, né? É, parece uma pastilha. Fã ou hater? Ah, PicPay. Best drag queen win. Pneu guinchando. Olha, que linda. Ué, ela não já entrou? Não, amigo, tá louco, é a Georgias. Ah, eu falei que só tinha feia, mas... Ela é belíssima. Ela é belíssima, menina. É, assim. Mas assim, olha, menina. Eu amei esse look, linda. O cabelinho, que linda. Eu amo. Cabelinho não, né? Olha o tamanho desse cabelo. Não, já é minha fave já. Latina ainda por cima, meu amor. Desse grupo. É, desse grupo, claro. Do Hotel Willow. Ai, poxa. Eita, tem mais coisa, cão. Duas, hein? Mas eu gosto da outra também, porque a outra é mais sensual. Essa daí já entrou. Já é mais... Tem mais personalidade. Mas ela parece que é zoadenta, viu? Essa aí, né? É. Olha como no paraquedas, de quando chegou. Tá parece... Será que é uma vibe Serena Chacha? Não, é insuportável. Não, mas... Boa. Podre essa roupa. Ah, não gostei não. E essa maquiagem? Parece que... E essa lace? Meteram um pozão na cara. Gostei não. Próxima. Menino, eu abomino roupa de bolinha, roupa de listra. Pra mim não faz sentido nenhum, é uma coisa feia. Ainda rosa com branco. Mas ela é tão linda, né? Ela é linda, Georgias. Gorgeous. Olho vermelho, olha, cabrão, parece que enfiou o pincel lá dentro. E eu se me maquiasse ia ser assim. Que porra é essa? Parece a roupa de quem? Da... Gostei, não. Mas é bonita. Eu queria lembrar. Da Lisa? A Elliot. A de Flamengo. Pegou emprestada assim, fez fragmento. E você viu o que ela falou? Esse é Podre. Só o look de entrada. Então, eu não quero nem ver o resto. Eu não quero nem ver. E pode ser isso. Pelo amor de Deus. Ela tá bocona. Oi? Jasmine. Mas a maquiagem não é tão ruim, não. Não, é só o look que tá podre. Que já é muita coisa. Não, só tem uma bonita mesmo. As arenas, as duas. Isso. Já quero ver um lipzinho aqui, hein? Vai ser show de talento também? Vai, também, né? Tem, né? Nossa. Essas perucas da Bosco, filha. Aff, que bocona. Olha. E é e ela tem os dentes grandes e a gengiva ainda, né? É, creio. Que é isso?
É a hétera, amigo. Olha como entrou, parecendo a peste. Meu Deus, que é isso? É hétero mesmo? É, é hétero. Olha, vê quem tá inspirado. Olha lá. Não é nada. É, ele falou, hétero. Não, hétero. Já teve, não teve? Hétero? Hã? Era ou era bi? Que namorava com a menina, lembra não? A estranha. A do UK. É. Ah, lembro. Mas aquela ali era sobre afeminada. É. Era hétero de fachada. Tá que nem a Vanessa Wolff, é? Quero só ver quando as coisas... Mas ele é bem, né? Nem se mexe. Parece um robô. Podre. Feia, feia, feia. Achei péssima. Não quero, não. Eu não quero, não. Oh. Levem outra bolinha. De bolinha. Meu... Gostou da vida, Andy? Esse vestido, o look tá modelo bonito. Do vestido é lindo. É porque eu não gosto de bolinha mesmo, mas eu achei bonito. É, não tá feia não. Não tá feia não. Ela arrasou, eu gostei. Só não gostei dessas bolinhas. Não, mas essa aqui de rosa tá podre, meu é Deus. É a... As outras três eu não sei nem o que é isso aí. Porque só tem duas que estão bonitas. É. Tem uma belíssima, tem uma bonita e tem três que estão aí que caiu a peruca mesmo e só foi entrou. Nossa, a boca, meu Deus. Teve que perder alguém agora. A Georgia's. Nossa, é a Georgia's, viu? Gostei do look. Um sutiã e uma saia. Ah, tá bonita, amigo. Você gostou não dela? Da Lady Camden. Eu falei que separaram as bonitas das feias. Pena que a bichinha ficou aí, coitada. Ai. Mas não podia duas latinas, né? Num grupo só. É. Ia ser muito escândalo. Acabou? Falta uma ainda, né? Uma, é. São sete. Essa é do UK, com sotaque. Mas a maquiagem dela não é ruim, não. Que diabo. Ah, eu gostei do rosto, a roupa não gostei, não. E cabrunca grande, né? Mas eu gostei da disso aqui. A roupa não gostei, não, também. Tá, mas ela tá barota, sei lá. Gostei, não. Mas ele é bonito, viu? Cabro bonito. A irmã da Crystal. Nossa, belo. A maquiagem é bonita mesmo. É bonita, é belíssima a maquiagem. Porque ela não fecha a boca, meu Deus. Mas acho que eu vou gostar dela nesse episódio também. É porque eu gostei dela na promo. Uhum. Ah, conheci. As duas que eu gostei, bom, perfeito. Já conhece? Achar ela parecida com alguém. Ah, tá. Ah, tá achando parecida com a Crystal. Ah, é. Olha, a maquiagem é parecidíssima mesmo. Ela não é não, amigo, tão alta. Mas ela ficou do lado da latina, que é 1,30m. É, destacou, verdade. Bonito esse tá bonito, velho. Esse menino. Arrasou, pô. Ó, toda pretinha, só uma jaquetinha de cobra, gostei. Nossa, eu tô besta com esse look, ele arrasou mesmo. E aí, quais são suas apostas? Eu acho que essa hétero aí... Vai vazar rapidinho, né? Que look é esse, pelo amor de Deus. E ainda mais é hétero, né? Só em Troy. Passei a primeira a sair. Tomara. Ó o choque. É, gata, uma já saiu. Não vou conhecer. Ah, não gostei dessa não. Quero de tabaco. As outras fizeram foto? Fizeram, na roleta, lembra? Ah, foi. Quem ganhou foi a... Carrie, não foi? Carrie Cove foi. Ó, menino, lembrei. É, arrasou.
Você achava que ia ser só isso? Porque vai ter babado. Tapa. Quer ver? Mentira, vão jogar coisa nelas, é? Repara o banho na coitada de tic-tac. Vou ter que tirar a foto jogando tic-tac na bichinha. Oxê. Que é isso, Rupão? Roubou, você passa às vezes. Eita, cabrunco! Isso aí, sabe o que é? Ela pegou todas da temporada que ela guarda, jogou dentro e encheu. Essa sessão aí foi mais fácil do que a girando. A gente nem afunda. Ah, é. Podre, que foto feia, mulher, pelo amor de Deus. Ai, me tirou a saia. Meu Deus. Ficou belíssima. Arrasou. Ela vai pisar. Bora, Georgios. Ah, essa roupa podre, meu Deus, que roupa horrível. Péssimo, os pitch crew aparecendo, porra é essa? A cara do pitch crew. Nossa, fotinha horrível, viu? Tá cabrunco. Será que vai ganhar essa daí? A Angie, eu acho. A Angie. É. A Angel. Olha, olha que linda. Arrasou, ganha dinheiro. Um pacote de tic-tac. Vários. De cortesia. É pequenininha, Georgios. Bate no ombro da Daya, meu Deus. De salto ainda, viu? Essa parece uma professora. Qual? Uma professora, sim. A hétero? Essa aí. Ah. O trade é a Daya, com certeza. É isso aí, né? Uhum. Você é uma good star? Eu sou. Eu sou, agora Deus. Ah, só sabe ela? É, porque ela conhece. É a Georgios, como tá fofinha. Diabetes. Diabetes. Passada, ela é diabética, por isso que ela botou esse nome. Morto. Achei tudo. Qual o talento dela? Lip Sync? Tava olhando pra vida dos outros, né? Lip Tu viu? Ela falou que não gostou, não. De quê? Do que ela ia fazer. Ela vai dançar? Não sei, mas a roupa falou que não gostou. E como é que muda? Já viu, ela já vai com talento pronto, já. Já sei, viu? Do nada ela vai mudar as coisas aí. Deja. De Deja Vu? Deja Sky. Não, deixa Deja Vu. Tô brincando, né, menino? Pelo amor de Deus. Meu Deus, é bom jeito. É, a Miguel é bem... bem hétero mesmo, né? Todo mundo parou. Ele ficou sem graça, não foi? E ele é todo sem graça. É, ele é todo... sei lá. É, sem, não tem um sal, não tem um açúcar, não tem um brilho, não tem nada. Estranho isso, né? Um hétero no, da competição. É. Começou babado, viu?
Liso, Liso, depois a Alicia. Tomara que saia a hétero, vai. Ou a hétero é essa desde Skype aí. Essa daí, né? Foi não, a Lady Kendall, não, gostei dela. A professora? A Deja, menino. Menino, que é isso? Que é? Essa aí eu quero que saia. Ah, tem tantas ruins aí. Não consigo nem. Mas eu acho que a hétero vai sair primeiro. Também acho. É toquinha, maquiagem da colher, talvez. Até a boca. É linda, viu? Meu Deus. Meu Deus, o contato. Acho que ela não quis não aparecer ali na porta. Garoto da capa. Ah, é, não é mais alta a música. Você quer sair sempre a mesma música? Não, só foi pra ela performar. Foda. Pum, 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 pum. What? A belíssima. Você não é a Michelle? Ai, o Ross Matthews não tá. Só uma semana de casa, pra não ter briga. Oi, de gorgeous. Morto com a música da Dua Lipa. Olha a barriga, menino. Filha de quem? Yara Sofia. O enchimento de milhões. Ó. Oh. Mas ela não tá bonita não, viu? Gostei não, gostou, do rosto dessa peruca. Ó, menino, meteu dança, viu? A outra tá empolgada, vai fazer número de dança também, tá? Olha, menino, performer. Menino, se ela cair no bottom. Arrasou. É. Eu quero o talento dela, né? Performar. Eita, vamos ver. Achei uma coisa, né? Mas foi boa. Ixi, a bocona. Qual melhor com essa música? É, dela é espivitada. Gostei mais da energia dela do que da Gorgeous. Também, gostei dela. Amigo, ela rodopiou duas vezes. E ela na cara da Gorgeous. E ela é ligeira, ela não para. Olha, pisando. Menina! Vai! Eita. Pau! Tal! Eita, tuco! Filha da peste! Eita, pito! Menina! Arrasou! Essa daí foi tudo. A Gorgeous ficou com Deus. Não gostou, não? A mãe não veio a Gorgeous. A Gorgeous. Bom, e vamos ver. Lip Sync também. A branca grande. Olha o tamanho das pernas. Gostei, não? Do look. A... Ela gostei não dessa roupa. Tá toda errada. Tá parecendo uma coxinha. Tá no triângulo de cabeça pra baixo. Gostei não, meu Deus. Ela tá servindo legs. Oh! E foi até a cara dela. E daí, gato? E daí? Ah, pois vamos ver o que você vai trazer aqui, quero gata. Mas tá. É porque veio depois das duas, né, amigo? Também fazendo a mesma coisa e aí foi babado. Se as outras forem boas, ela até arrancou. A cara da cabrunca não disfarça, não. Você viu? O tempo todo assim. Música também. Oi! Arrasou! Ó, amigo, bailarina, meu amor! Ó! Arrasou! Pisou! Pisou, amigo! Olha, menino! Menino, essas queens são babado! Arrasou! E ela tá com energia ótima! Arrasou! O peão, né? Safe. É, vai ser safe. Não foi melhor que as outras duas, não. Vamos ver essa aí. Ao vivo, é?
If you're like me, gravity is not my friend. Just get off the ground as much as you can. Let's go. Okay. Essa é bora, certeza. É? Menina, eu gostei dela, viu? A professora. Eu gostei, ela é babada. Bora, a gente já sabe qual é, né? O confirmado é esse. É, aí. Essa aí é de certeza. Só isso. Ela achou que ela pensou que ia ser engraçada, tadinha. Falta quem? A hétero. E a Angélica. Aqui tava só criticando, vamos ver. Guitarra? Ah, ela vai tocar de verdade, não é que nem a Alissa, não. Oi, menino. Arrasou. Mas com as notinhas fáceis, né? Até você saberia tocar isso aí. Se manca. Que é isso? Não é nem um violão, moleque, aí. Tá louca. Acho que é a legenda que é louca, sabe traduzir. Acho que vai ser safe essa aí também. Foi tão ruim assim, né? E também ela mostrou algo novo, né, amigo? Eu preferia não ter visto. Oxi. Ela falou que ia performar a música dela, né? Ó, oh, é fumada, menina. Oh. Ah! Ah, menina! Arrasou, agora dança, é. Gata. Vamos. Ó. Oh. Ela tem uma cara de formiguinha, né? O autotune. Babado. É. Vou dar até três palmas. É. Não faz dentro que vai ganhar isso aí, não, viu? Pra mim, a melhor foi a Jasmine. Quem é essa? A professora. Você não gostou dela, não? A que saiu rodopiando? Não, a professora é a que você gostou, menino. Ah, a babadeira, né? Uhum. Dos tucu-tucu, bufo-bufo. É. Meninas, acordes. Que linda! A menina, a Bela tá bela. Menina, esse vestido é pra usar numa final. Tá belíssima. Mulher... Oh! Rapaz! Belíssima. Eu amei. Pisaço. E ela ligeu uma coisa assim, né? Eu gostei desse vestido também. Gostei, arrasou. E a silhueta. Só não gosta da maquiagem dela. Só não gosta da maquiagem. Muito branco aqui no meio. Mas ela arrasou no look. Arrasou mesmo. Poxa, do turbão. Tá parecendo a Patrick Star. Quem? Patrick Star. Parece mesmo. Você nem sabe quem é, vagabunda. Ah, quem fez ela no Snatch Game. Arrasou, meteu os peitão. Tá velho. Linda. Tá linda e bela. Gente, esse vestido é muito perfeito. É, que roupa é essa? Eu tô me acostumando com a cara dele no out. Não tô achando nem estranho mais. Nada, era isso mesmo. Olha, menino! Oh, e como é que ela tá fazendo isso? Ela tá andando abaixada, né? Que massa! Criativa. Eu amei. Não vai não subir, né? Amigo, mandando um beijinho, cabrum. Você perdeu. Não vai chover, é pouco. Merece ser, só por causa dessa roupa. Ah, não. Ela arrasou. Arrasou. Ela dropando a cabeça. Oi, bela. Belíssima. Belíssima. Menino, tá me lembrando a Jada. Uhum. Mas sem o Essence Hall. Mas tá me lembrando a Jada. Amiga, elas arrasaram. Arrasaram. Teve uma feia, véi. Menina. Até a hétera tava bonita, eu tô passada.
Bonita não tava não, tava muito criativa e né, incrível. De novo, Flamingo? Flamingo, é? Ah, é, é. Flamingo mesmo. Mas ela tá bonita. Bonita, tá mesmo. Você tá diferente. Nada uau, né? Mas... isso é um Flamingo ou um pavão? É pavão. Pavão rosa. É, porque Flamingo nem leva a isso. Like the world is a world. Gostei. Gostei. É bem o estilo drag dela. É, né? Que não vai ser a sua drag que ela vai vestir. Claro, né, meu amor? Ela foi bem original. Gostei. Pra mim, um rosto impecável. O resto, questionável. Gostei, não. E ela vai ser Bottom também, viu? Vai ser Bottom. Vai ser ela e a Deja Sky. E a Deja Sky vai vazar. Ou não. Depende da música, foi a música da Alice, filho. Quem é a Deja Sky? Não é que você quer que saia? É. Calma. Eu quero que saia, mas gato, dependendo do ciclo, né? É, a filha da Crystal vai vazar. E a irmã doida, você fala que é tudo fia. Ah, passa. Eu quero água. A melhor vai ganhar. Tá aclamada. Se alguém dublar contra ela, vaza. A professora. Pior que é mesmo, né? Sorrisando. Foi aclamada, foi? Menina, até demais. Citaram até a Denali. Foi? Patinação no cheiro, falaram, né? Toma no teu cu, abestalhada. Ela já tá segurando as mãos? Como? Oh, a cabeça, como assim? Ela deve estar assim, né? Como é que tá aguentando? Ela tá assim, amigo. Entendeu? Mas ela tá com a cabeça. É. Ela tá. Ela não tá em pé, ela tá abaixada. Não tá tipo assim, né? É. Agora não sei como é que tá aguentando as pernas. Também não sei. Ficar o tempo todo assim, levanta, mano. Ela tem um banco lá embaixo. Não, mas não quero que ela ganhe, não. Cai fora. Pode dar pra professora. A Georgia foi aclamada também, não foi? Foi. Acho que elas três são os tops. Ai, amiga, tá achando que ela vai ganhar. Vamos dar de novo pra um original song. Ela tem que ser aclamada também. Parece que tá chapada ali. Ela quer tá aí. Oh, é o jeitinho dela, eu acho, né? Eu acho que ele é assim. Ela vai bem calma, bem tranquila. Nada abala ela. Pode acontecer uma desgraça, ela tá. Ela chega a ficar lenta. Eu não sei bem quem vocês estão. A legenda. Perfeito, ainda bem que eu. Ainda bem que, eu, ainda bem que você fala inglês. É, né? Ainda bem. Deixa ah, ela levantou, você viu? Não, que ela perdeu as canelonas assim de fora do vestido. O vestido bateu. Você aqui. Tá mentindo de novo, né? Não, amiga, eu tô não, juro, ela levantou. Quando acabar, você vai voltar pra ver. Eita, eita. Tá feia, viu? Ave Maria. Belíssima. Amado, você viu? Eu gostei dela. Vai ganhar. Mas eu tô odeio quando eu gosto muito de uma minha mãe não ganha. É triste isso, né? Broxante. Chegou, foi morta. Ah!
São bestas, viu? You are safe. É, apareceu lindo, você viu? Não. Na tradução. Meu Deus. Não. Congratulations. E a Jasmine vai fazer só safe, não tá nem no topo. Ela parece ser maravilhosa, né? Tipo assim, personalidade. Ela é babada. Mas ela é o cão. Eu acho que ela vai dar o que falar nesse... Não, não sei o nome desse negócio, mas quando elas estão falando lá sozinhas, lá atrás. Confessionário? Isso. Eu acho que ela vai meter a bomba. I'm sorry. Mary Morphosis, you are safe. You're safe. You salva. Eita, meu Deus do céu, eu não sei quem vai sair dessas duas. Ela levantou de novo pra andar, você não viu. Eu acho que quem sai é a Daya. Se for a música da Alice, a Deja ganha. Eu acho que quem sai é a Daya também. Meu Deus, primeira eliminada. A irmã é finalista e ela é primeira eliminada. Pagando os pecados, né? Da irmã. Porque a irmã foi levada. Cotada foi. Cara do rabo de cavalo. Do mole. Quem paga é a família. Meu pai. Mentira! Eita, que fiura, tá fazendo carreta. Sometimes I love you. Sometimes you make me blue. Oh. Eita, cortaram a música toda. Que porra é essa? Que lip sync é esse? Oxi. Tá se arranhando, né? Mas, não? Ela se arranhou? Mas que unha da... Mas eu acho que é... Meu não? Deus, não, né? Não. É algo... Não é sangue, né? Deve ser um assim, sei lá. Meu Deus. A Alicia Keys merecia um lip sync melhor, viu? Mas a Deja vai ficar mesmo, né? A RuPaul não tá feliz não, viu? Nem eu. Não, tá um double sachê, viu? Ficou a Deja. Meu Deus. Olha, oh, tá muito empolgada agora, RuPaul. Meu Deus, mulher, você vazou. Que bomba aquele PC, que ruim, ó. Por favor, bota umas das dançarinas no pódio, né? Pra gente ver o que tem que preste. Coitadas, não. Quero histórico limpo. Deixa pro musical, pro Rusko. Eita, cabrunco. Não, que você foi assim, nossa. Maravilhoso, de longe. Oxi, falou que é um lip sync acesso, hein, RuPaul. Não quero lip sync acesso, né? Falou mesmo? Falou, juro. Há um lip sync acesso entre nós, né? Esse daí é assassina mesmo, viu? Quem assiste, que é uma tristeza. Meu Deus, assassina a moça. Vão comentar. Ela arrasou sim. É, já tô vendo. Você que a cara da Alice aqui de orgulho tava amando. Meu Deus, coitada da Daya. Eita, mulher. Foi sim, embora. Foi babado, viu? Aí não é brincadeira, não.
Quem? Drag Race não é brincadeira, não. Ah, eu quero ver a prévia agora. Can I get an amen up in here? Amen. Let the music play. E o Bravolt? O capeste que ia segurar uma placa dessa, um cara fora que ia segurar a placa. Linda, Georgias. É a minha favorite. Linda, linda. Ó. Oh. Ai, que tudo! Olha a menina, a Alissa. Peruquinha feia, viu, da vencedora, né? Ai, que tudo. Gosta assim, ó, da casa cheia. Que bela, você viu a jurada? Ai, que linda. Ai, que linda. Puxa, a Georgia está simples. Que é que tem? Eita, lá vem palhaçada, hein? Se fosse junto esse episódio, quem você acha que iria pro bottom das 14? A Deja Sky, que ela foi podre, ela é a cheerleader. E vai fazer as outras duas do bottom? A June de Abalaya, não foi? A June não ia pro bottom, não. Quem foi que eu vou contra a June? A que saiu. A Orion, a que dos três peitos, lembra? Foi, que foi ela, podre. Ia ser ela e a Deja, eu acho. Você. Eu não lembro primeiramente. Nem das apresentações, nem delas, mas eu acho que a Deja com certeza iria. A Deja iria, ela